Tá no Alex Japan Life, hoje estamos na cidade de Toyohashi. Aqui nessa cidade é da hora que além dos ônibus tem o bondinho também, tá vendo? É elétrico, aqui da hora. Deixa seu like aí, seu comentário pra quem é da cidade de Toyohashi, pra quem já morou no setor Toyohashi, mata um pouco a saudade aí, beleza? Tá no Alex Japan Life. Duas crianças, né? Boku Sotigai. Boku Sotigai. Estão brincando, né? Tá o Amurê. Uma menininha tá segurando um hat. É o Apolo. Tá aí o Apolinho eternizado. O bondinho da cidade é bem fininho, né? O bichinho, né? Olha que bonitinho, ó. Aí, ali é o ponto dele. É. Interessante. Olha o outro vindo lá. Ah, verdade. É interessante que eles são bem coloridos, né? É. Além de ter o ônibus, ter táxi, né? Tem trem, metrô. A cidade de Toyohashi é bem moderna, bastante parte de transporte público, né? Pra quem mora em Toyohashi, ou pra quem morou, tá matando a saudade um pouco aqui de Toyohashi, deixa seu like, seu comentário e se inscreve no canal Alex Japan Life. Por favor, aí ele vai sair, ó. É igual aqueles trolleybus lá da Estação da Luz, que é grandão, né? Só que lá é tipo um busão grandão. Aqui é tipo só o bondezinho da hora. Okay. Da hora, né? O açúcar. O Asuke Koneko-chan vai dar comida pro Neko-chan. Aqui em Toyohashi é cheio de monumentos, cheio de estátua. Cidade bem limpinha, não tem uma sujeira na rua. Mas tem até cactos aqui do lado. É na verdade, é um café. Café em campos. É verdade. A cidade bem organizada, bem da hora. Gostei bastante dessa cidade. Nós só passamos aqui em Toyohashi de carro. Agora, a primeira vez que paramos pra andar mesmo, né? Tá fechado o café? Tô louco, gente. Aí aqui é tipo um campus, um café. Tem várias barraquinhas, várias coisas. Tem até o busão aí dos Estados Unidos, olha. School bus. Comida e tal. Aqui já tem outro mate café. Tem o leite café. Na hora. Sim, café gelado, né? A menina ali, tipo, com a máscara do Kitsune. O cara tocando o violão e ela tá, tipo, cantando. Uhum. Assim, de chá. Chá verde. Tá ventando gostoso aqui. Ar-condicionado também. Uhum. Ar-condicionado.
fica mais caro. Na verdade, hoje vai ter o evento aqui do Beer Park em França. Tá tocando violão e ela tá lendo tipo uns poemas. Aquelas roupinhas de Matsurina, tem bastante estatuazinha aí. A carinha que tava se espreguiçando, né? Ah, é no Rostenbosch, tá tendo uns. Da hora. Só que é longe. Aqui é um tipo um museu ali de ciência, né? Pode ser. Não, é aquele foguete da NASA lá, simbolizando o foguete da NASA. Outra menininha aqui oferecendo pra gente uma... Com florzinha. Oferecendo uma... um buquê de flores, né? Uhum. Bonitinha. Já é a estação de Toyohashi, né? Ali é um monte de bondinho, você vai ver. Oh, lindo, hein? É o mesmo que o motor. Da hora. Um Starbucks. Tem banheiro lá dentro. É Starbucks. Starbucks. Tá cheia? Ai, tô com quente pra tomar café. Vou fazer cheese e pãozinho daquele. É, cidade de Toyohashi. Estamos aqui em frente ao Wake de Toyohashi. Cidade bem bonita, bem limpinha, bastante monumento, bastante estádio. Tá quente, mas tá um ventinho gelado. Outra. Árvore com aquelas coisinhas que o esquilinho come. É. Nós não estamos em Paris, mas a pirâmide ali, né? Não é em Paris que tem essa tipo dessa pirâmide? Ah, verdade. Eu não tinha visto. Ali, como tá quente, tá soltando coisinha d'água, ó. Pra refrescar. Tá tudo da hora aqui, ó. Olha os pombinhos. Olha a foto que a gente fez. Que da hora. Ela tá machucada? Não, tá descansando. A nave aí, amor. É, a nave USA. Que da hora, né? Sim. Essa é a cidade de Toyohashi.
vista aqui, ó, da hora, cara. Sim. Aí tá 30 graus, ó. Tô mostrando ali no prédio, ó lá. 11,5 ali, ó. Embaixo da. Não tá escrito Musashi. 30 graus. Viu? Não, tô procurando. Aí, amor, nesse Musashi aqui, ó. Ali, ó, o relógio grandão. Ah, tá. 30 graus. 11,5 agora. 30 graus. Ah, entra aí dentro. Acho que tem uma escada nesse formato de pirâmide aí. Que da hora aqui, ó. Tá tão quente que. Sim, pra refrescar. Refresca? Porra. Ajuda, aqui baixo, né? Aqui pra baixo onde compôs fica tudo blusal. Ah. Tá, ali na pirâmide. Refresca, né? Ajuda, 30 graus, deve ter uma sensação de uns 35. Tá, sensação térmica. Ó, aqui a entrada da estação. Primeira vez, né? Então eu acho a primeira vez que nós vemos. Fui como chão. Ó, e quem entra nesse calminha aí? Até que eu confundindo, igualzinho a estação de mão. Movimentada, tá? Também hoje é sábado, né? Hoje é sabadão, sensação de 40 graus. Foi Renique, mas agradeço. Então vamos. Acho que tem que ser do Atsumi Line. Uma padaria. Olha que bonito lá. Verdade. Olha os pães, amor. Limonada com chá. July. Pessoal, tudo comprando nas maquininhas, né? Pegar o trenzão. Aqui é do Shinkansen pra comprar. Ah, o Naito Zou. Ali é a entrada do Shinkansen. Tem até um piano pra tocar. Aqui é onde fica os trem, mena. Cidade de Toyohashi, os trenzão. Aqui passa o Shinkansen, passa os trem normal. Da hora. Tudo limpinho, organizado, Toyohashi. Aqui é o setor de informação de turismo. Mulher vai tocar ali, ó. Aí tá mostrando aqui o setor de turismo, aí tá mostrando os festivais que tem. Nós somos um festival desse que solta esses fogos. Lá tem um vídeo no canal, lá no YouTube. Ó. Entra lá que vocês vão ver. Festival do Fogo. A mulher abriu ali, tá limpando, ela, vamos ver se ela mancha. Os copos de leite aqui, que bonito. Aí aqui, pra comprar os tiquetos do Shinkansen e a entrada do Shinkansen. Aí você entra ali e pega o Shinkansen, Tóquio, Osaka, Hiroshima, todo lugar do Japão. Tem uma carangona aqui, exposta aí, ó. Da hora.
é o Kome Toyohashi Yokoso Toyohashi desu. E essa é a cidade de Toyohashi. Pra quem morou aqui, quem vive aqui, deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal Leque Japão Live. Aqui é onde compra os tickets do Shinkansen. Aqui é a entrada para os trenzinhos normal. Toyohashi Museu Natural da História. Da hora. É a cidade da planta, né? Flower of Toyohashi. Considerada a cidade das plantas, Toyohashi. Olha lá, bem-vindo a Toyohashi. Aí tem um castelo aí, ó. As ruínas do castelo feudal, né? Tem um café bar ali em cima. Tem a JR Line Tickets aqui, ó, pra comprar. Você paga aquele cartão Suica, um exemplo telona aí na frente. Nós vemos aqui. Tem hotel dentro da estação junto com o Family. Ainda tem um Family e tem um hotel, né? Da hora. É, a cidade de Toyohashi é considerado a cidade das plantas e das flores. Estava escrito ali no setor de turismo, né? Pode ver que tem bastante estátuas assim e bastante plantas, né? Estamos de frente ao Toyohashi Station, a estação de Toyohashi. Dentro da própria estação tem vários hotéis aqui dentro, que nós vimos, várias lojas de conveniência, várias lojas, tudo 24 horas ainda. Da hora. Uma cidade muito bonita, bem limpinha, né? Toyohashi, a cidade das flores e das plantas. É uma raposa, aí ele tem outra com uma pessoinha. É um kitsune e um cavalinho com uma pessoa, talvez, né? Aqui também outro cavalinho, outra kitsune também. Ah, verdade.